Stamattina mi sono alzato. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Stamattina mi sono alzato e ho trovato l'invaso. Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire. Uma boa tarde. Vamos dar início ao nosso terceiro dia do seminário de Vestas, Arte e Revolução. Obrigada aí a todos pela presença e a todas também. E quero iniciar essa mesa, que particularmente é uma mesa que tem muito a ver comigo, na medida em que a minha formação é toda em literatura, né? E literatura e revolução, de alguma maneira, também, já que minha escolha sempre foi uma escolha por formas tivessem uma lógica outra, né? Que não fosse a lógica ali da narrativa linear, né? Da narrativa que não fosse a mágica. Bom, eu gostaria de apresentar a nossa mesa, que vai ser, né, diversa em termos de arte e provavelmente bastante rica, né? Exatamente por esses encontros, tá? A Helena Vassina, daí, que é pesquisadora russa, né, formação também toda em literatura na Universidade Estatal de Moscou, professora na atualidade da USP, né, de literatura e cultura russas, né. A Helena vai falar sobre a poesia, na realidade a arte desse momento primeiro aí, né, da Revolução dos anos 20, a literatura mais especificamente. Aí depois a Fernanda, vou passar, né, para ela posteriormente a palavra, a Fernanda Murad, que vai falar da poesia, né, anticolonial de José Craveirinho. Né? A Fernanda é mestre e doutora, né, pela Paris 4, Sorbonne, também em literatura. E depois o Sebastião, que pediu que fosse chamado de Tião, ali, que vai tratar da sua experiência de escrita. Ele tem todo um trabalho com população em situação de rua e também falar um pouco da sua produção, que é uma produção em dramaturgia. Bom, a gente vai iniciar pela Helena. Tá, agora. Boa tarde a todos. Eu agradeço imenso esse convite. E especialmente o Maurício Cardoso, que me convidou pessoalmente. Óbvio que é muito difícil, em 20 minutos que eu tenho, a Sandra vai vigiar, falar da Revolução Russa e literatura. Mas eu vou tentar ser bem sucinta e apenas esboçar algumas ideias, esperando que depois vocês vão fazer as perguntas. Mas o que é muito importante, o meu ponto de vista, a Revolução Russa, a Revolução Russa, a literatura, certamente aqui no Brasil é bem específico, porque eu sou russa, eu nasci na União Soviética e toda a minha formação foi muito ideologizada, sabe? Foi muito assim soviética, essa formação soviética pressupunha na época a única voz, a voz do regime, do Partido Comunista, que esteve no poder, e todas as outras vozes foram censuradas. Então, oficialmente, tanto na escola como já na universidade, na faculdade, na PUS, a gente foi ensinada a pensar apenas de uma maneira, que era a glorificação da Revolução Socialista, que aconteceu em outubro, segundo o calendário antigo daquela época, em outubro de 1917.
Depois, em 85, chegou Gorbachev, foi eleito secretário-geral do Partido Comunista, da URSS, da União Soviética, e começou a época de glasnost e a época depois de perestroika. Mas o que trouxe glasnost? Glasnost trouxe a abolição de censura, porque durante 70 anos, do poder soviético, a censura soviética era muito, muito rígida. E quando essa censura acabou, sabe, o mundo virou de pé para a cabeça. A revolução e a literatura revolucionária, que foi apenas um objeto da glorificação, foi completamente destruída e, em vez disso, chegou a glorificação da literatura anti-revolucionária, ou seja, a literatura dos imigrantes, da imigração russa, e a literatura proibida, que foi censurada durante 70 anos, e também a visão, a revolução mudou de uma maneira tão drástica que apareceram várias partidas, não apenas uma, várias partidas monarquistas, e o último czar russo, Nicolai II, que foi assassinado, executado pelos bolcheviques em 1918. Ele foi proclamado pela Igreja Ortodoxa, que de novo pegou o poder no Estado, foi proclamado um santo junto com toda a família real. Então, sabe, é como a mudança do fluxo da eletricidade, não é? De menos a mais, não é? Então, mais virou menos e menos virou mais. Mas, desde aquela época, já passaram mais de aqui, não é, 30 anos, e a gente pôde agora, apesar de muitas opiniões, muitas posições assim extremas e radicais que existem na Rússia de hoje, a gente pôde tentar, né, tendo essa distância, ver a Revolução de Outubro, a Revolução Socialista e a arte, a literatura daquela época, com um olhar mais objetivo e, o que é o mais importante para mim, ver a polifonia em todos os processos estéticos, literários, que aconteceram naquela época. Porque certamente foi a época muito, muito rica do ponto de vista literário, cultural. E essa riqueza começou ainda antes da Revolução, na verdade, no período entre duas revoluções, porque a primeira revolução na Rússia acontece em 1905, a segunda revolução burguesa acontece em fevereiro de 1917. E esse período é chamado o período de vanguardas revolucionárias russas, que vão continuar depois da Revolução de Outubro de 1917. Mas se a gente falar exatamente desse período revolucionário, podemos dizer que a voz mais forte no meio das artes foi a voz poética, da poesia. Porque vocês podem imaginar que no momento da Revolução é grande cataclismo, é grande catástrofe. Aliás, logo depois da Revolução começou a Guerra Civil, que durou 3 anos, de 1918 até 1921. Não é tempo para ler romances. O tempo corre muito, muito rápido, muito acontece, há mudanças imensas.
russas, não é? Sociais, políticos. Então, a poesia se torna muito importante, porque é poesia, não é poesia de câmera, não é o poeta que fica lá, sabe, no Torre de Marfim, escrevendo os poemas líricos, assim, de câmera. Não, ao contrário, é a poesia que sai para se encontrar com o povo, que sai nas grandes praças públicas e que grita. Ah, exatamente como foi o caso, por exemplo, de Vladimir Maikovsky, o maior poeta revolucionário, que começou ainda antes como poeta futurista. E óbvio que, sendo futurista, pensando no futuro, idealizando o futuro, criando essa utopia futurista, ele aceitou logo a Revolução Socialista. Sim, ele aceitou, aplaudiu e glorificou. Ele escreveu, por exemplo, o poema Vladimir Ilyich Lenin, que é uma, eu poderia dizer, assim, entre aspas, sabe, ode, não é? Ao líder da revolução bolchevique. Em 1918, foi o primeiro, assim, fato significante da arte, literatura dramática pós-revolução, foi montada no primeiro aniversário da Revolução Socialista, foi montada a peça de Maikovsky, que foi chamada O Mistério Bufo. O outro grande mestre do Arguardas, o diretor teatral Meyerhold, ele fez essa encenação, e Meyerhold, entre a classe teatral, foi também o primeiro a entrar no partido bolchevique. Mas como foi essa visão utópica e poética da Revolução? Essa visão foi milenarista, ou seja, a Revolução foi vista como, assim, águas divisórias entre o velho mundo e o novo mundo. O fim da época e a vinda de Messias, não é? Lenin, bolcheviques, comunistas, assim, Messias que tinham que criar o novo mundo, o novo homem. Isso foi uma coisa muito, muito importante, e acabar com o velho mundo. E tem vários trabalhos bem interessantes de história social, também trabalhos filosóficos que analisaram a Revolução Socialista exatamente nesses termos, sabe, milenaristas, porque a Rússia foi um país muito patriarcal, enorme, grande, com a maioria da população foi agrária. Então, o mito milenarista se tornou um mito muito adequado, não é, para que o povo entendesse, pensasse na revolução e apoiasse essa revolução. Tem aqui muitos paralelos interessantes com o sebastianismo, não é, luso-brasileiro, porque também a revolução criou muitas utopias e muitos mitos. E essa mitologização da revolução em grande escala, em grande massa, foi feita pelos poetas. Outro poeta bem importante da época, o Alexander Bloch,
Ele escreve em 1918, ele escreve o poema 12, onde ele fala de 12 apóstolos, apóstolos de revolução, e em frente desses apóstolos está Jesus. Está Jesus que está. Que está dando bênção para esse cataclismo, para a revolução, para as mudanças. O outro poeta, o terceiro poeta, também não menos importante do que Maikovski e Bloch, mas um pouco menos conhecido aqui e pouco traduzido, Sergei Yesenin, ele também glorifica a revolução, apoia a revolução, mas vê a revolução nesses termos milenaristas, como o final, o fim do mundo velho e o início do mundo novo. Mas eu tenho ainda tempo, né? Falando um pouco sobre essa divisão das águas que aconteceu com a literatura na Revolução e que sempre, óbvio, com qualquer revolução acontece, porque tinha não apenas aqueles que venceram, não tiveram, tiveram a vitória na Revolução, os bolcheviques, mas também tinham os derrotados, os mencheviques, não é, contra-revolucionários, e eles também tinham a sua literatura. E a partir daí, a literatura russa ficou dividida em duas grandes partes, ou se a gente falar, dois grandes textos, certo? Um texto, uma parte da literatura revolucionária, ou seja, os escritores, poetas, dramaturgos, artistas também, não é, aderiram, que apoiaram a revolução e que ficaram na União Soviética e que começaram a participar na construção do mundo novo e da nova ordem social. E tinha outra parte, grande parte, que depois da derrota na Guerra Civil, depois da Revolução, emigrou. E na imigração, muitos poetas, muitos escritores bem importantes, eles emigraram da Rússia, mas eles produziram lá imenso texto, digamos assim, de poesia, de prosa, da dramaturgia, que foi chamado o texto da literatura russa no exílio. E durante 70 anos do poder soviético, essas duas literaturas, sabem, como dois filhos que saíram do mesmo mãe e pai, da grande tradição da literatura clássica russa do século XIX, eles nem se comunicaram. Porque na União Soviética foi proibido de ler a literatura do exílio, ou seja, toda a literatura produzida pela imigração russa. E foram grandes escritores, não é? Como, por exemplo, Ivan Bunin, o primeiro prêmio Nobel da literatura russa, e que deixou para nós escrever os diários da Revolução, mas do ponto de vista das forças derrotadas, os que tiveram que não aceitaram a Revolução e tiveram que fugir da Revolução, e muitos outros.
apenas na época de perestroika, não é? Depois de 85, essas duas literaturas foram juntadas, sabe? Como um corpo só foi assim juntado em um texto só. Mas tinha também muitas outras vozes, porque a censura soviética, como eu já falei, foi muito rígida. E muita literatura, já a partir da literatura soviética, literatura revolucionária, ela começou a ser censurada. Já a partir de 1920, 1901. Então, assim, começou a ser formada a terceira corrente da literatura, ou seja, a literatura soviética, mas literatura feita, sabe, às escondidas, feita no porão e que não podia ser publicada. Uma outra coisa muito importante, muito interessante para esse processo literário, talvez seja o fato que desde os primeiros anos da Revolução, no país começou a campanha de alfabetização em massa. E Lenin, o líder da Revolução, ele foi um dos mais ardentes defensores dessa campanha. Ele dizia que o comunismo não pode vencer se todas as pessoas russas, não é, soviéticos, não puderem ler e escrever. Vamos alfabetizar todos. E o que é importante e interessante, já lá pelo final, segunda metade, final dos anos 20, a Rússia fica o país quase 100% alfabetizado. E muitos, de várias cidades, foi a campanha de alfabetização de várias cidades. E muitos comecem a ler e a escrever também, e a produzir a literatura popular russa soviética. Os que ainda poucos anos atrás, 10 anos atrás, só podiam colocar, sabe, cruz embaixo, como assinatura, começaram a produzir vários tipos da literatura popular, mas já soviética, utilizando as estruturas, a linguagem, as imagens da literatura popular russa, que tipologicamente é muito parecida com a literatura de cordel brasileira e que se chama literatura lubok. Inclusive Maikovski, além de poeta, ele era também propagandista, artista plástico, que participava nas campanhas de agitação e propaganda. E a linguagem que ele utilizava, tanto linguagem visual, artística, para fazer esses folhetos, sabe, de propaganda, quanto a linguagem poética, tinha a sua raiz, a sua inspiração na literatura popular, na literatura de cordel, cordel russa. Então, a gente, eu já estou terminando, então a gente pôde ver nessa época pós-revolucionária, a gente pôde ver uma diversidade imensa. A gente pôde, realmente, é uma polifonia. Talvez nesse, sabe, polifonia, orquestra sinfônica de vozes literárias assim diferentes, faltou um maestro, não era a voz harmônica, o que é completamente natural depois da Revolução, mas era uma polifonia muito, muito rica, muito diversificada. E não faltou, parecem, sabe,
que os poetas, os escritores, os dramaturgos daquela época, eles utilizaram todas as possibilidades de expressão literária. Em nenhuma outra época tinha tanta variedade dos gêneros, tanta variedade, sabem, dos estilos, tanta variedade também dos representantes de diferentes classes sociais que queriam criar, queriam produzir, queriam participar no processo artístico, literário, revolucionário. Muito obrigada pela atenção. Que a gente faz isso, tá, gente? De cortar as falas, mas é absolutamente necessário. Vou passar agora para Fernanda, tá, que vai falar para nós do poeta José Cravinho. Bom, antes de mais nada, obrigada a todos pela presença e pelo convite para falar aqui. Eu me desculpo pela mudança do programa, eu tinha proposto falar de um romancista congolês. Mas, na verdade, eu vou falar aqui de um poeta moçambicano, que é o José Craveirinha. Quando a gente pensa na poesia de Moçambique e de outros países de língua portuguesa da África, a primeira coisa que a gente tem que ter em mente é que as independências dos países africanos de língua oficial portuguesa se destacam na África, não só pela data tardia, né, já que elas ocorreram só em 1974, 1975, mas também pelas longas e sangrentas guerras que as precederam. Então, a contracorrente de outras potências imperiais europeias, que nas décadas de 50, 60, reconheceram as independências de praticamente todas as suas colônias, o regime imobilista de António Oliveira Salazar, em Portugal, se negava a conceder a independência ou mesmo a autonomia a São Tomé e Príncipe, Cabo Verde, Guiné, Angola e Moçambique. Então, se as condições históricas, se as condições de produção não devem nunca ser minimizadas na abordagem da literatura, em se tratando da produção dos países africanos de língua portuguesa, a compreensão dessa dimensão merece uma atenção ainda mais especial. Nesses países, o contato com os dilemas da história é tão vivo e direto que a sua dimensão surge visivelmente concreta no cotidiano das pessoas que escrevem e sobre as quais se escreve. Pensando no caso específico de Moçambique, que é o nosso tema aqui, pensando na produção poética nas décadas de 50 e principalmente 60 e 70, a gente tem uma produção literária com um tema muito forte da resistência, da contestação anticolonial. E com talvez uma das únicas exceções, que é o Luiz Bernardo Roana, que publicou um livro de contos e novelas, a produção literária desse período foi essencialmente poética. E essa produção, com esse contexto de colonialismo, com esse contexto de guerras, como ela era impossibilitada de se desenvolver pelas vias normais, de circular, foi uma produção essencialmente marginal, clandestina, escrita nas prisões. Então, praticamente tudo que se escreveu na década de 50, 60, foi só publicado posteriormente, na forma de livro. São vários os autores que poderiam ser citados para representar essa poesia de contestação. Nomes como a Noêmia de Souza, por exemplo, Rui Nogar, também Malangatana, Gouena Valente, mas levando em conta aqui a limitação do tempo de fala, eu vou me concentrar só no José Craveirinha, que é um poeta particularmente significativo para a poesia de Moçambique, tanto pela diversidade dos temas que ele aborda, desde os anos 40 até praticamente os nossos dias, né, já que ele nasceu em 22 e morreu em 2003,
e ele produziu até quase o fim da vida dele. E é um poeta, então, que atravessou diversos temas. Ele foi desde uma poesia realista, uma poesia voltada para os temas da negritude, temas das culturas orais, uma poesia política, social, uma poesia de prisão, uma poesia também que muitas vezes vai para um pendor lírico, intimista. Mas aqui, levando em conta o nosso tema geral, eu vou me concentrar em particular em um poema dele, que é um dos poemas mais famosos e que é um poema que ficou emblemático da resistência anticolonial e da oposição ao discurso assimilatório colonial, que é um poema chamado África. Antes de entrar, de fato, nesse poema, eu vou fazer uma lição sobre o colonialismo e justamente a missão civilizatória na África por parte dos impérios coloniais europeus. Primeira coisa, é muito importante a gente lembrar que a colonização não se fez só pelas armas. A colonização, ela se fez pelo ideário, ela se fez pelos discursos, ela se fez por todo um conjunto de justificativas ideológicas. O centro do discurso, né, nessa corrida colonial à África foi um discurso paternalista, né, que era o discurso de levar a civilização, né, para o continente selvagem que era a África. E esse discurso começou a se desenvolver de forma sistemática ainda por volta da metade do século XIX, paralelamente justamente ao contexto da corrida pela África, né, que foi o momento que, de fato, né, os europeus adentraram no continente, porque na África subsaariana eles estavam presentes nas regiões litorâneas desde o século XVI, mas foi só no XIX que realmente teve essa entrada e essa partilha do continente inteiro. Segundo o historiador burkinabê Joseph Kizerbo, no seu livro História da África Negra, de 1972, eu cito: "É ideia habitualmente aceita, por haver sido largamente difundida pela literatura colonialista, que a África era uma espécie de vazio político, onde tinha um livre curso a anarquia, a selvageria sangrenta e gratuita, a escravidão, a ignorância bruta, a miséria. Os agentes de ocupação europeus, nesse esquema, eram considerados unicamente como cavaleiros da civilização e do progresso." Então, ali eu falei que esse discurso ele vai começar a se elaborar de maneira mais sistemática na metade do XIX. Mas foi no pós-Primeira Guerra Mundial que esse estado de espírito paternalista em relação à África colonial foi simultaneamente internacionalizado e institucionalizado com o sistema de mandatos criado pela Sociedade das Nações Unidas no fim da guerra. Aí eu cito o historiador Raymond Betts sobre a dominação europeia e métodos e instituições no volume História Geral da África. Ele diz: "Como proclamava o artigo 22 do Pacto da Sociedade das Nações, o empreendimento colonial, sobretudo na África, passaria a ser promovido em nome de um ideal superior de civilização e convinha confinar a tutela desses povos às nações desenvolvidas." Dentro desse contexto, também, outro texto histórico que é importante ter em mente, que depois eu vou comentar ele novamente, é o Ato Colonial de 8 de julho de 1930, do Estado Novo de Salazar. Esse ato, no artigo 2, dizia: "É da essência orgânica da nação portuguesa desempenhar a função histórica de possuir e colonizar domínios ultramarinos e de civilizar as populações indígenas que neles se compreendam, exercendo também influência moral que lhe é adstrita pelo padroado do Oriente." Então, aqui a gente tem essa ideia de possuir, colonizar, civilizar e, com a ideia também do padroado do Oriente, também a questão missionária, a questão também de civilizar do ponto de vista da religião. Então, por
que esse poema que eu vou apresentar aqui do Craveirinha é significativo em relação a esse discurso? Primeiro porque o Craveirinha é um poeta que vai se empenhar em resgatar as referências africanas que essa dinâmica colonial, de certo modo, pretendia diluir, apagar. Então, ele é um autor que poetiza um universo da exclusão e ele traz para dentro dos poemas dele seres, objetos, práticas culturais rejeitados por essa fala hegemônica martelada por tanto tempo. Então, dessa maneira, ele contrapõe aos modelos estruturadores da literatura colonial uma poética povoada por significantes e significados do universo cultural invadido e articula tudo isso para definir novos parâmetros para a sociedade livre, libertada da colonização. Ao longo do poema eu vou tentar deixar um pouco mais claro esses elementos que eu já estou colocando aqui. Então, o poema Esse África, ele é parte da coletânea que chama Chigubu, que é uma coletânea de poemas escritos na década de 1950. É a primeira coletânea do Craveirinha, que foi escrita então em 50, mas editada só uma década e meia mais tarde, em 1964, pela Casa dos Estudantes do Império, em Portugal. Só que logo que ele foi publicado em 64, essa coletânea de poemas foi apreendida pela PIDE, a PIDE que era a Polícia Política Portuguesa. E a PIDE, inclusive, usou essa coletânea de poema como prova nos processos do qual foi vítima o Craveirinha no período em que ele esteve preso. Ele ficou preso entre 65 e 69. Em Tarrafal, que foi uma prisão onde ficaram muitos presos políticos das colônias portuguesas. Só para destacar, o caso aqui do Craveirinha preso não é em absoluto um caso excepcional. Nas colônias portuguesas foi uma prática absolutamente generalizada a prisão dos escritores e intelectuais. Por exemplo, todos os escritores que eu citei na minha introdução, eu falei do Rui Nogar, do Ruana, do Goenha Valente, todos eles foram presos. A Noêmia de Souza não foi presa, mas ela teve que sair de Lisboa e ir para Paris para fugir das perseguições políticas. Então, dito tudo isso, eu queria agora, antes de começar esse poema, convidar a Olga Fernandes, que vai fazer uma leitura para a gente do poema África. Em meus lábios grossos fermenta a farinha do sarcasmo que coloniza minha mãe África. Meus ouvidos não levam ao coração seco, misturada com o sal dos pensamentos, a sintaxe anglo-latina de novas palavras. Amam-me com a única verdade dos seus evangelhos, a mística das suas miçangas e da sua pólvora, a lógica das suas rajadas de metralhadora, e enchem-me de sons que não sinto, das canções das suas terras que não conheço, e dão-me a única, permitida grandeza dos seus heróis, a glória dos seus monumentos de pedra, a sedução dos seus pornográficos Rolls-Royce e a dádiva cotidiana das suas casas de passe. Ajoelham-me aos pés dos seus deuses de cabelos lisos e na minha boca diluem o abstracto sabor da carne de hóstias em milionésimas circunferências e
hipóteses católicas de pão. Em vez dos meus amuletos de garras de leopardo, vendem-me a sua desinfectante bênção, a vergonha de uma certidão de filho de pai incógnito, uma educativa sessão de striptease e meio litro de vinho tinto com graduação de álcool de branco exacta, só para negro. Um gramofone de Magaíza, um filme de heróis de carabina a vencer traiçoeiros selvagens, armados de penas e flechas, e o ósculo das suas balas e dos seus gases lacrimogêneos civiliza o meu casto impudor africano. Efígies de Cristo suspendem ao meu pescoço em rodelas de latão em vez dos meus autênticos mutovanas de chuva e da fecundidade das virgens, do ciúme e da colheita de amendoim novo. E aprendo que os homens inventaram a confortável cadeira elétrica, a técnica de Buchenwald e as bombas V2 acenderam fogos de artifício nas pupilas de ex-meninos vivos da Varsóvia, criaram Al Capone, Hollywood, Harlem, aceita Ku Klux Klan, Cato Manor e Sharpeville, e emprenharam o pássaro que fez o choco sobre os ninhos mornos de Hiroshima e Nagasaki. Conheciam o segredo das parábolas de Charles Chaplin. Leem Platão, Marx, Gandhi, Einstein e Jean-Paul Sartre. E sabem que Garcia Lorca não morreu, mas foi assassinado. São os filhos dos santos que descobriram a Inquisição. Perverteram de labaredas a crucificada nudez da sua Joana d'Arc e agora vem arar os meus campos com charruas made in Germany. Mas já não ouvem a sutil voz das árvores nos ouvidos surdos do espasmo das turbinas. Não leem nos meus livros de nuvens o sinal das cheias e das secas. E nos seus olhos, ofuscados pelos clarões metalúrgicos, extinguiu-se a eloquente epidérmica beleza de todas as cores das flores do universo. E já não entendem o gorjeio romântico das aves de casta, instintos de asas imbando nas pistas do éter, infalíveis e simultâneos bicos trespassando sôfregos a infinita côdea impalpável de um céu que não existe. E no colo macio das ondas não adivinharam os vermelhos sulcos das quilhas negreiras e não sentem, como eu sinto, o prenúncio mágico sobre os transatlânticos da cólera das catanas de ossos nos batuques do mar. E no coração deles, a grandeza do sentimento é do tamanho cowboy, do nimbo dos átomos desfolhados no duplo rodeio aéreo no Japão. Mas nos verdes caminhos oníricos do nosso desespero, perdoo-lhes a sua bela civilização à custa do sangue, ouro, marfim, amens e bíceps do meu povo, e ao som másculo dos tantãs tribais, o eros do meu grito fecunda o humus do
dos navios negreiros. E ergo no equinócio da minha terra o moçambicano rubi do nosso mais belo canto xironga. E na insólita brancura dos rins da plena madrugada, a necessária carícia dos meus dedos selvagens é a tácita harmonia de agasalhas no cio das raças, belas como altivos falos de ouro, erectos no ventre nervoso da noite africana. Bom, muito obrigada, Olga, pela leitura, excelente. É, a primeira coisa que eu queria chamar a atenção para esse poema chama África, não chama Moçambique, apesar do canto xironga, essa questão é bastante significativa e vai aparecer em vários poemas da época, e em relação a isso, o Frantz Fanon, nos Condenados da Terra, no texto sobre a cultura nacional, faz um comentário bastante interessante. O que, que o Fanon diz? Contra um discurso totalizante, que era o discurso racista, que era o discurso colonial, o discurso que sempre falava de África, dos negros, dos africanos, num primeiro momento, os escritores que vão começar a se opor a esse discurso também vão usar de um discurso totalizante, também vão falar em nome do continente africano, em nome da África. O Craveirinha e outros poetas do período, se vocês observarem, vão ter um discurso nesse sentido. Sobre agora o poema. É um poema que eu acho que vocês puderam perceber, longo, né? Todo estruturado em cima de enumerações e de acumulações. Ele vai opondo vários elementos em torno de duas isotopias, que são o tema do mundo do colonizador e o mundo do colonizado. Então, todo o poema vai sendo construído em torno da enumeração de elementos desses dois mundos. E toda essa enumeração é organizada em cima da oposição desses dois mundos. Então, essa oposição aparece, por exemplo, no uso dos pronomes possessivos. A gente tem, de um lado, a minha mãe África, os meus amuletos. Do outro lado, nós temos os seus evangelhos, as suas miçangas, a sua pólvora. Essa oposição ela vai aparecer também nas diferenças físicas. De um lado, a gente tem os meus lábios grossos, do outro lado, os seus deuses de cabelos lisos. Também a oposição da religião. Vocês lembram da citação que eu fiz do Salazar, né, como a missão religiosa, como parte dessa missão civilizatória. Então, o poema todo ele tem referências à religião católica. Né? Os deuses, as hóstias, as efígies de Cristo, as rodelas de latão. E também isso vai se opor aos meus amuletos de garras de leopardo, as minhas mutovanas de chuva e da fecundidade. Então, aqui também. E a gente pode falar também, na rítmica e, nas imagens do poema, de uma oposição sonora, já que o poema começa com sons que não são familiares e sons que são violentos, as rajadas de metralhadora que enchem-me de sons que não sinto, de canções das suas terras que não conheço. E o poema se termina com os sons da África, que se levam no fim do poema. Então, o poema se termina com o som másculo dos tantãs tribais, com o grito nosso mais belo que o canto xironga. Além desse jogo de oposições, que marca a distância e a oposição entre esses dois universos culturais, outra questão importante, nossa, o tempo vai muito rápido, que triste, é a desconstrução da imagem do colonizador e da cultura. Então, o mundo colonial, ele vai aparecer, o mundo ocidental vai aparecer como um mundo depravado, degradado, pervertido. É o mundo do comércio sexual, da prostituição, do alcoolismo, da ostentação de bens materiais. É também o mundo do entorpecimento dos sentidos. É um mundo onde já não ouvem a voz das árvores, onde os ouvidos são surdos,
onde não leem os livros das nuvens, onde os olhos estão ofuscados, onde não entendem o gorjeio dos pássaros. Então, tem todo um jogo que também vai estar muito presente em vários poetas, que é essa oposição, que é a do discurso civilizatório também, que é dos avanços técnicos das máquinas e de uma comunhão com a natureza. Isso vai aparecer também, por exemplo, no Aimé Césaire, essas imagens, ou no poema Mãos, do poeta de São Tomé, Francisco José Terreiro. E também nessa imagem negativa do Ocidente vai aparecer toda a violência da escravidão, a violência do Ku Klux Klan, a violência das bombas, violência não só contra a África, mas também contra outros povos, já que aparece a bomba atômica, né, referência então Hiroshima e Nagasaki, já que são citados os cowboys, então, que é a matança dos indígenas na América, a violência dentro das sociedades ocidentais contra a sua própria população, com a cadeira elétrica, a violência da igreja com a imagem da Inquisição. E todos esses elementos da civilização ocidental, no última estrofe, numa das últimas estrofes, eles se sustentam aqui. Os pilares são essa bela civilização construída à custa do sangue, do ouro, do marfim, amens e bíceps do meu povo. Então, o que a gente tem aqui? A violência do sangue, a exploração das matérias-primas da África, a violência da religião e a exploração da mão de obra, né, da escravidão com os bíceps do povo. Só meio fechando essa análise do poema, e isso é um ponto muito importante do Craveirinha, apesar dessa oposição, o Craveirinha, nem nesse poema, que é mais muito do momento e muito forte, ele nunca cai numa visão maniqueísta simples, opondo esses dois mundos. Por exemplo, mesmo fazendo toda essa crítica do Ocidente, ele também vai trazer elementos positivos e elementos de referência nas referências que ele vai trazer ao Charles Chaplin, ao Platão, ao Marx, ao Gandhi, ao Einstein e ao Garcia Lorca, que não morreu, mas foi assassinado. Essas nuances que aparecem aqui, de elementos, né, da violência da cultura ocidental, mas também de elementos positivos, são elementos que vão aparecer em outros poemas. Então, aqui, se ele contrapõe a cor branca com a cor negra, em outros poemas, ele vai colocar a questão da exploração do trabalho, não necessariamente entre negros e brancos, mas a exploração do trabalho em si. Então, ele sempre vai pensar a questão racial dentro das engrenagens social, dentro da exploração do trabalho. Também a questão da relação entre culturas. Ele era um poeta filho de branco e de negro. Então, ele tem um longo poema para o pai, que era um imigrante pobre português. Então, novamente, que a gente vai ter a questão da exploração social para além de uma simples oposição entre cores. Então, eu já passei um monte do meu tempo e eu vou terminar aqui. E eu espero, então, ter trazido alguns elementos de reflexão sobre o Craveirinha e ter conseguido mostrar um pouco essa desconstrução que ele faz do discurso civilizatório colonial, mas sem cair em discursos panfletários e simplistas. Então, apesar de ser um poema que é muito ligado a um contexto histórico preciso, é um poema que continua hoje sendo interessante, é um poema que vai além desse período de militância no qual ele escreveu. Muito obrigada. Obrigada. De novo, lembrar que meu papel aqui foi um pouco trágico. Né? Bom, eu vou passar a palavra, né, para o Tião, que vai falar do seu trabalho, né, um trabalho que é com poesia e com dramaturgia. Agora deu. Sempre tem uma luzinha. Eu vou começar de um pedaço bem pequeno de uma encenação de um monólogo, O Homem Sem País. É um trecho bem curtinho que eu vou fazer para vir para esse ponto. É humilhante. Fazer as necessidades no meio da rua.
pessoas ficam me olhando. Xingando. Dá tanta raiva, dá vergonha. Tudo que eu faço vira foto. Se eu como um lixo, se eu deito, se eu sento, se eu levanto, se eu durmo, que eu cago. Eles me dão vontade de uma metralhadora e lá e acabar com eles, acabar com tudo. Mas outra vez eu sei que minha mãe sempre sobra. Eles vão estar de helicóptero. O meu fuzil é um lápis. Essa cena de uma peça de um monólogo é uma história bem longa, ela leva 45 minutos, mas é de alguém que vai perdendo tudo e no fim também não pode ficar nem na calçada, né? Nenhuma cidade, nenhum estado, e não pode ficar em lugar nenhum e acaba encontrando conforto num pedaço de papel e num lápis que encontra, né? E também faz isso uma forma de contra-atacar e de fazer chegar lá onde ele queria e não conseguiria, fazer chegar a voz, fazer chegar essas verdades, né? E aí, eu estava até comparando outro dia que é bem engraçado. Eu gosto muito de escrever e quando eu faço provas, recente eu tive essa experiência de novo, concluindo recentemente o supletivo do ensino médio, mas eu faço provas e justamente em português eu tiro as notas mais baixas. Fico impressionado. Consigo tirar 10 em inglês, 10 em matemática, 10 em física, em química, e vou tirar 7, 5, 5,5 em português. E eu falo, não tem sentido. Né? Nos outros lugares eu marco o xizinho, quando tem em português tem redação, tem não sei o que, eu coloco. E sempre tiro a nota baixa. Eu falo, mas que coisa, né? E aí, me lembrando e sempre comparando nesse sentido também do preparo e do conhecimento do que se está fazendo, né? Essa classe operária da Revolução também passaram por isso, né? Ao ponto de se questionar se aquilo que eles escreviam era literatura ou era qualquer coisa. Se qualquer coisa pode ser chamado de literatura. Se eles tinham... Como que pode, com todas as dificuldades deles, tem tempo para trabalhar, mal podem se alimentar, não tem tempo. E como é que estrutura para escrever algo que tenha conteúdo, que tenha uma forma, um sentido? Né? E sempre a classe... que existe, o pessoal fala muito em elite, em inglês, mas a elite literária, a elite do saber também, né? Do conhecimento, que deles tinha essa capacidade de produção, de escrever, de produzir, desde a peça, teatro, arte, pintura, tudo que tinham possibilidades,
de elitizar tudo, ficar o acesso difícil. Então, para eles é um choque. Essa, de repente, essas pessoas resolvem começar a escrever e os textos delas incomodam, né? Porque vão ganhando pessoas que apreciam a leitura e que começam a trocar aquilo que eles estão acostumados, toda forma de arte, por aquilo que está sendo produzido pelos operários. E aí a gente, os tempos atrás, não necessariamente nessa ordem, mas a gente tem um período também de escravidão. Vai juntando tudo, você tem um outro povo que aí é pior, não tem salário, não tem por que lutar por uma justiça ali de melhorias, a não ser lutar pela vida e fugir sempre que possível para se libertar de alguma maneira. Aí vem para os tempos de hoje, 100 anos depois, em 1917, né? Vamos para 2017. Né? Aí nem classe operária é mais. Né? Aí já é uma classe de sem nada, né? De sem teto, de sem casa, de sem abrigo. Né? E que fica jogado pela cidade, dependendo de caridade, sei lá, de pena, de compaixão, de resto, de lixo, do que vier para sobreviver. E para encontrar nada mais do que um sentido de um dia depois do outro. Né? E dentre as formas de tudo que os tempos atravessaram para chegar, vem drogas, vem álcool, vem tudo aquilo que foi possível produzir do lado dos que não lucraram com o capitalismo, né? Ou com os regimes, com os sistemas que a gente tem. Né? O comunismo naufragou, o socialismo naufragou, a democracia que se fala é uma democracia também ela não é tão democrática assim. Né? O direito de ir e vir não é igual, o direito de ser, de existir, de estar e de permanecer não é igual. Né? A questão da propriedade, os muros estão por toda parte, tem as paredes, tem as portas e tem que ter as chaves para ter acesso a esses lugares. Então sobra uma calçada que também, em tese, tem donos, né? Até para estar deitado numa calçada, está usurpando de espaço que está sendo disputado. E como atravessar uma situação dessa e encontrar algum sentido? Né? E no meu caso, acabou sendo pela escrita mesmo. É o que me restava, não tinha trabalho, não tinha renda, eu não estava com a saúde assim a ponto de bater palma em algum lugar ou participar de alguma entrevista, de mandar algum currículo e se conseguir qualquer coisa que fosse formalmente. Mas escrever foi uma forma, né? Que até de princípio eu escrevi apenas para não me esquecer de quem eu era, para lembrar de quem eu sou e para não ficar louco, né? Louco da forma mais complexa que pode ser, porque louco eu sou mesmo, não tem como não ser. Não tem como ficar na rua e não ser bipolar, né? Se todo mundo já está dentro disso, né? Todo mundo está nessa classe, todo mundo passa por tantos problemas hoje, né? Independente de classe social. Então a escrita era um refúgio interessante, e ali sem pretensão.
e escrevia, rasgava, escrevia, rasgava o que escrevia, até que num dado momento, perto do Parque Dom Pedro lá, um carroceiro, eu sempre catava a latinha, dava um jeito de me virar. Eu tinha nesse período um problema para ser resolvido, tinha que operar um braço, então eles acabavam arrematando de mim aquilo que eu teria que vender. E esse carroceiro chamava, a gente chamava ele de Kim, uma vez ele me disse, pô, você tem essa mania de escrever, escreve, não lê para ninguém, rasga, depois tem que escrever de novo e rasga, tá ficando doido mesmo. É, vou te dar uma letra aí. Escreve e conta a sua história e conta a nossa. Quem sabe se isso não pode mudar para você e mudar para a gente. Então, prestei atenção naquilo. E depois me passa um outro e me pede para escrever uma carta para a mãe dele. Você é letrado, eu vou digitar aqui e você vai escrever uma carta para minha mãe. Eu já falei, não disse que eu posso escrever, eu disse que eu sou letrado. Está melhorando a coisa. E aí eu falei, os dois são doidos, né? O carroceiro, o cachorro dele ali, seu cachorro está mais sábio, mais sóbrio que ele. Esse que me pede para escrever, vai saber se ele tem ideia de onde mora a mãe dele hoje, ou ele sabe se existe algum endereço. Mas ele está, vou escrever, está ditando. É. Falei, nós estamos nas mesmas condições. Eles acreditaram que eu posso escrever, e de mendigo para mendigo, hoje eu estou perdendo para eles. Naquele momento eu estava perdendo para eles. Aí passei a escrever, então, um diário de um carroceiro, depois de um tempo num abrigo, essa peça acabou. Eu tive a oportunidade de mostrar para um grupo de teatro e caiu nas mãos de um produtor que levou para uma diretora que estava selecionando textos, ela estava no Ruth Escobar, selecionando textos, ele jogou esse no meio e ela acabou querendo aquele texto. E depois que ela quis aquele texto, aí ele fez o processo. Agora eu vou te apresentar, esse autor é vivo, eu conheço. E outras coisas que fui produzindo nesse tempo. E aí passei a observar mais. Não fiquei tanto criando coisas que imaginava, porque eu vivia muitas situações e via muitas situações. Uma dessas que acabei encontrando ontem, assim, em última hora, falei, não tem sentido isso aqui, mas eu vou pedir para que imprimissem. Carmen, é Carmen. Tem umas imagens aí. Alcides Gama. Esse parque fica para Dom Pedro, em frente ao Catavento. E ele ficou abandonado muito tempo. Era um parque que estava muito cheio de moradores de rua e também ladrões que não tinham nada a ver com rua, também ficavam por ali. Mas ele tinha uma coisa interessante que ainda tem lá, que é uma caixa que a gente descobriu que lá dentro passava, corre água, corre um rio. E então a gente jogava baldes lá e pegava água para... Não estava tão fácil encontrar água para beber, muito menos para tomar banho, essas coisas todas, né? Se você não estava num abrigo, você não tinha esses acessos. E a gente leva um tempo para depois descobrindo os lugares. Então a gente utilizava esse espaço. Né? E então esse, em 2008, já é um outro processo, estou mais na rua, fazendo um processo de pesquisa para um livro que nem seria meu, nem seria para mim, um equipamento emprestado, depois esse projeto não foi adiante, mas eu fui guardando, juntando material,
também para mim. E encontrei seu Alcides, aí eu falei, pô, quis bater um papo com ele e registrar um pouco dessa história, né? De quem ele era, o que ele estava fazendo ali. E que a história dele parecia muito com o que eu tinha passado, mas eu não tive tempo de contar a minha história com alguém me perguntando, eu perguntei para alguém. Aí vocês têm essa folha com vocês. Pelo tempo assim, também não daria para fazer agora, mas numa oportunidade, os atores aí podem montar essa enquete e chamar que eu vou com o maior prazer assistir. Mas é isso, então são três pessoas aí. Alguém que está tentando conhecer, tem uma câmera, uma máquina fotográfica na mão. Isso é bem... Uma máquina fotográfica na rua é bem complicado. Acho que três pessoas encarar fazer isso aí. Mas alguém pode... Pronto, aí tem três aí. Pronto, vamos lá. Vamos lá. Lá os dois. Na verdade, a terceira pessoa é a que não aceita fotografar. Então a gente vai partir disso. Quase aí embaixo, está diante do poço, sem despejos e sem moedas para jogar. Você poderia ler esse pedaço para a gente até aqui? Depois a gente vai ler até... Por isso a história da rua é preciso filtrar. Aí vocês têm tempo para ir lendo aí. Vocês vão ensaiar. Alguém é o fotógrafo, né? Que tá fazendo essa... É um livro meio reportagem, né? E o outro é a pessoa que está nessa situação, lavando a sua roupa e tirando água para beber. Pode estar. Quando falamos de organização da rua, vem logo a ideia de movimento, protestos, reivindicações políticas. Como a rua se organiza? Nem toda forma de organização é política na rua. Nem toda forma de política é convencional, do tipo que tem eleitores e eleitos, votos e cargos a serem ocupados, poder em disputa. A rua se organiza de várias maneiras. As pessoas que moram na rua aprendem a se virar na luta pela sobrevivência. Talvez seja essa a maior das políticas, a política da sobrevivência. A organização se dá pela forma de adaptação. Como se viram as pessoas que vivem em situação de rua ou literalmente moradores? Uma das lembranças que guardo da vida de rua é aprender a achar água. Água para lavar roupa, água para se lavar, água para beber, água para esse bar da esquina. Água seria o bar? O bar mesmo, perdão. É o meu português. Água para beber quando o bar da esquina envolve duas coisas aqui, a cegueira. O bar da esquina não dá. E o nervoso porque a Olga como ouvinte. Quando o bar da esquina não dá, quando os comerciantes negam um copo d'água, água para se sentir gente. Água é uma dificuldade para quem mora na rua. Ninguém dá, nem nas casas que batemos palma, nem os comerciantes. Os bares até jogam água na gente para pôr para correr. Mas se for para ter a sede, não tem. Para matar, deve ser. Viver sem água é impossível. Fome até a gente aguenta passar uns dias. Sede não. Verdade, a água nos dá a sensação de que estamos bem e de que, de uma hora para outra as coisas podem melhorar. A água nos dá esperanças e traz por instantes desejos, o direito de sonhar. Um dos pontos mais incríveis que sonhei na Grande São Paulo, um parque em constante reforma, não acaba nunca. Lá existe um poço que se formou do nada, de repente. Dizem que a terra se rompeu, formou um buraco. A prefeitura cimentou em volta. Lá embaixo, corre um rio. Apesar do formato quadrado, lembro os poços que fazíamos no chão lá no interior onde nasci.
quando eu era pequeno. Os adultos cavavam um buraco no chão e minava água em abundância. Era o poço que abastecia a casa muito antes de chegar água encanada. Também não havia rede de esgoto. Outro buraco era cavado para fazermos as necessidades. Era privado. Com a água do poço, a gente tomava banho de bacia. O chuveiro era um canecão. A água a gente fervia e depois mornava na lata até ficar morna. No ponto de banhar-se, sem pelar o couro. No parque, lá em pleno centro de São Paulo, praticamente o centro da cidade, a pouca distância dali, subindo a ladeira da General Carneiro, pegando um único quarteirão da 15 de novembro, Praça da Sé. Ali no parque, há um poço sim, desse jeito exatamente. Um poço onde a gente pega água de baldinho. Só falta o sair, como nos poços antigos. Saiu é aquela manivela que, girando o traço para fora, o balde cheio d'água. No caso, lá as pessoas lançam o balde ao fundo do poço e depois puxam a cordinha direto nas mãos. Água limpa, água fresca. Água para lavar o rosto de manhã, logo aos primeiros raios de sol. Alívio para abrir os olhos e tirar as remendas. Aproveitar o dia ensolarado e tomar aquele banho gelado e lavar as roupas. Muitas vezes, a do corpo. Ficar só de cuecas chama a atenção que morador de rua não é como os banhistas em cidade de praia que de sunga vão até a bancos e supermercados, Morador de rua é visado, é manjado, perseguido e muitas vezes odiado. Portanto, a liberdade é bom cuidar para que não se perca. Eu sempre quis fotografar aquele poço, registrar o dia de alguém ali. O meu próprio, por que não? Se na época que morava na rua eu tivesse uma dessas digitais, tipo essa que tenho hoje em mãos, não é. Tipo hoje que essa que tem em mãos não é minha, está minha por um período de tempo. Eu venho rodeando, frequentando, esperando a hora certa, a pessoa certa que me permita fotografar e que tenha uma história para contar. História é o que não falta na rua. A gente ouve cada uma. Ouve-se de tudo, verdades e mentiras, mais exageradas que de pescador. Por isso, as histórias da rua é preciso filtrar. Diante do poço, sem desejo, sem moedas para jogar. O homem ajeitou as roupas e o sabão antes de lançar o balde ao fundo do poço. Pensou um pouco e lá vai. Esperei ele começar a lavar as calças. Quando ia lançar de novo o baldinho, me aproximei. E aí, camarada? Beleza? Lavando os panos? Com essa água, Esse poço vem bem a calhar. Esse poço, ele é uma bênção. Sim, é. Morei um tempo na rua, poxa. Você morou? É. Na rua a gente tem que se virar, na rua é tudo ou nada. Outro homem se aproxima, já me cumprimentando. Sabe meu nome, sabe quem eu sou. Fala bem da minha pessoa. Eu não precisei de muito esforço. Eu não perdi tempo. Saquei a câmera. Posso? O homem que me cumprimentou se afasta. Mas o que está lavando roupa fica à vontade. Se mostra interessado nas fotos. Dá pra ver na hora? Dá. Tiro as fotos com liberdade. Outros em volta ficam meio emburrados. Mas lá está o conterrâneo explicando que eu sou gente boa, do bem. Seguro que essa altura do campeonato, se quisessem me roubar a máquina ou quebrar em repúdio, alguém já teria feito. Eu dou um salve para todo mundo, fazendo um sinal de joia, assim ó, assim, com o polegar direito, ao que respondo algumas continências, sem novidades. O lavador esfrega a bucha nas roupas, ensaboada, sem fazer causa da minha presença, e as fotos, por instantes,
Ele parece nem notar. Termino, quero falar com ele. Quero entrevistar. Eu tô sempre aqui. Vem aí amanhã que eu vou lavar essa roupa aqui que eu tô usando. São duas mulas. Guarda essa secar e depois eu troco. Então volta aí, depois a gente conversa. Hoje eu não tô muito concentrado para dar entrevista. Concentrado? O que ele quis dizer? Bom, melhor não insistir por hoje. Respeitar a vontade do próximo é fundamental na rua. Não mexa com ninguém, que ninguém mexe com você. É como piada e apelido. Se você não aguenta a brincadeira, então não faça graça. Nem ponha apelido nos outros, que alguém pode tirar onda com a sua cara e te apelidar feio. Se você deu confiança, não pode apelar depois. Nem foi preciso esperar mais um dia. Na parte da tarde, pouco mais de meio dia ainda. Ainda não era uma hora, não. Disso eu tinha certeza, que ainda não havia almoçado. E eu direcionava para o Bom Prato, o restaurante popular que serve comida de R$1. Eu vi o seu lavador de roupas por perto do poço, tomando banho de sol. Mas enxugou, que é uma beleza. Até já lavei outras peças. Começou o bate-papo. O estou entrevistando. Ele sabe. Levanta, acende um cigarro. Seu nome é Alcides Gama. Em setembro, ele completa 53 anos de vida. Há 2 anos em São Paulo, morando de quebrada, lá para as bandas do Pacaembu. Correndo o trecho, trabalhava como soldador. Já viajei esse Brasil quase todo trabalhando por aí. Parou de trabalhar porque arrumou uma confusão. Quando tentava tirar um antecedente criminal, por causa de uma briguinha de boteco, ocorrida em 86, lá no Paraná, negaram o antecedente. Fizeram andar pra caralho, ai, ai, eu me invoquei, peguei e arrumei outro. Alcides quebrou 3 computadores. Peguei, joguei no chão, quebrei tudo logo de uma vez. Falou pro delegado. Eu nunca mais vou trabalhar na minha vida. Havia arrumado um trabalho em São Paulo. Por conta disso, deixou tudo pra lá. Perdeu o gosto. A família é o mais novo. E só o que diz e não comenta, mais nada a respeito. Eu pergunto se tem um sonho. Se tem algum planejamento. Sonho? Agora, meu planejamento é só esperar morrer. A resposta me deixou em estado de choque. Como os sonhos de alguém podem se resumir à vontade de morrer? Eu me afasto. À distância eu olho para o céu. Alcides puxando mais um balde de água. Ele parece sorrir. Talvez se olhar lá no fundo do poço, o seu rosto refletido na água, e ver a satisfação estampada no semblante ao recolher o balde cheio, quem sabe aos poucos se lhe volta o gosto pela vida. Para escrever hoje, eu não consegui me libertar das sensações que traz, né? E não consegui ainda já que eu tenho tentado estudar literatura, essa palhaçada toda de semântica, que sei lá o que quer dizer, mas gramática, essas coisas que estão botando na minha cabeça, estou tentando entender um pouco. Mas até para escrever eu preciso às vezes voltar para a rua para... Agora eu estou trabalhando num livro, Rua de Indo Embora, que eu quero aí deixar. Com esse livro acho que eu tá dando para passar tudo que eu gostaria de passar. E ele não fica limitado ao campo da rua, que falar da gente para a gente mesmo
É bem difícil, o campo é muito limitado, muito pequeno, fica repetitivo e não se tem muita credibilidade, né? Então eu estou fazendo algo assim mais amplo, misturando os mundos mesmo, uma coisa bem universalizada. E esse aqui foi um texto de 2008, 2009. De lá para cá, muita coisa eu vi, muita coisa eu vivi. Me meti em muitas roubadas, acho que não é roubadas, mas assim, é roubadas positivas, né? É avião, é hotel, é isso, é aquilo, é andar no meio de político, umas doideiras. É, uns heróis que eu criei estão presos, outros vão ser presos. É, eu ficava indeciso se um dia eu queria ser político, e que bom que eu escolhi não ser e continuo não sendo. Né? E a literatura é mais agradável nesse sentido. Mas é isso. Né? E, entendendo a literatura, só concordei com uma coisa, que é a arte de dominar as palavras, de lidar bem com as palavras. E é nisso aí eu acho que eu sou bem rico. É isso. Stamattina mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Stamattina mi sono alzato e ho trovato l'invaso. Oh partigiano, portami via, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio da partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E se muoio da partigiano, tu mi devi seppellire.